Uma aula de alfabetização está acontecendo. As crianças se revezam para ir ao quadro ler as frases. O Mugulo Matanango, de 10 anos, leva o estudo muito a sério. Ele não se importa de ser o mais velho da classe. Tena, o Kudan, na Kenya, que sou ele, que como que não sou boa. Que nem por ficar com chulene, e cansa com o dia de aqui logo que sou a ele. Para Mugulo, esta é uma segunda chance na vida. Ele quase a perdeu quando foi atacado em 2013. O menino teve seu braço esquerdo cortado perto de sua aldeia natal, no distrito de Rukwa, no oeste da Tanzânia, enquanto voltava da escola com seu amigo. Akanifunika usoni, nikaacha kuona, afu akanikata mmoja mkono. Sasa alipomaliza akakimbia. Na Tanzânia, as pessoas com albinismo são mortas e desmembradas por conta de uma crença generalizada de que os encantos feitos a partir de suas partes do corpo trazem sorte e prosperidade. Localmente, as partes do corpo de albinos podem valer milhares de dólares. A educação para combater este estigma associado ao albinismo é tida como a chave para impedir este fenômeno. A sociedade civil Under the Same Sun busca apoiar os sobreviventes destes ataques, hoje enquadrados como vítimas de tortura. The use of the UN Fund for Victims of Torture, funds are provided directly to an organization who will provide psychological assistance and prosthetic work to victims, survivors, and as well family members. There are two projects. One of them is about offering psychosocial, medical, and social support to four victims, four families. Mugulo é um dos quatro beneficiários do projeto parcialmente financiado pelo Fundo das Nações Unidas para as Vítimas de Tortura. Ele agora está matriculado em uma escola privada na capital Dar es Salaam e só vai para casa de vez em quando, onde é recebido por todos como um herói. Tena malamelofu nyingi tu endere kukaa huko. Kuriko huko ningepoteza. Mugulo é um dos sortudos. Não só ele vai receber uma prótese de braço, mas também não terá que ir a um dos centros de hospedagem de crianças com albinismo no país. Em uma tentativa de impedir os ataques e fornecer proteção, o governo criou centros para abrigar as crianças com albinismo. Caring of the people with albinism, the regional administration decided to designate a place for safekeeping the people with albinism. That is Buhangija. That is where we are keeping, especially the children with albinism, who are in fear of being, they have been endangered. Mas os centros não têm muitos recursos. A estrutura é precária e oferecem uma baixa qualidade de vida. Peter Ajali, professor do centro de Burrangia, no distrito de Mwanza, norte da Tanzânia, admite que a capacidade do centro está sobrecarregada. Wanahitaji uhuru fulani, uhuru ambao wameukosa, moja kwa moja. Kwa hiyo kuwepo kwa kitendo kile si kizuri, lakini sasa hatuna namna. Tunabanana kulingana na mazingira hayo. Há também acusações de abuso sexual de crianças nos centros. O governo reconhece que os incidentes de abuso sexual ocorreram, mas garante que estão buscando medidas corretivas. As autoridades locais dizem que os centros eram inicialmente uma medida temporária, mas que acabaram se transformando em uma solução de longo prazo. Planejados para atender pelo menos 30 crianças com deficiência, os centros são hoje o lar de cerca de 200 crianças entre 2 e 22 anos, das quais mais da metade têm albinismo. They are growing up without any engagement, any interaction, any linkages with their families, their immediate families, their cultural setup, in complete absence of this. It is like these children are being considered individuals for institutionalization as soon as they are born. O albinismo é uma anomalia genética e hereditária onde ocorre um defeito na produção de melanina, causando a falta ou redução do pigmento na pele, cabelo e olhos. Especialistas em saúde dizem que pessoas com albinismo podem ter uma vida normal, saudável e produtiva.
Infelizmente, essa realidade não é a de centenas de pessoas que vivem com albinismo na área rural da Tanzânia, onde elas têm que lutar por sua sobrevivência. Marion Stafford, de 32 anos, foi atacada por um vizinho em 2008. Nikamuona yule mtu, nikamjua, kwa sababu ni jirani yetu. Nilipomuona yeye, akainama, akazima kile kibatari. Alipozima kile kibatari, ndo akaja akaanza kunishambulia na panga, akaanza kunikata. Aliniongelesha wakati akiwa ameshakata huu mkono wa kulia, akiwa ameshautoa. Sasa ananiita ili ananiambia niamke ili akate huu mwingine wa kushoto. Sobreviventes como Marion e Mugulo vivem com medo de serem atacados novamente e ainda lutam por justiça. Os atacantes de Marion estão presos, mas tiveram uma punição leve. Marion e Mugulo, que estão nas férias escolares, agora vivem em uma casa segura na capital. Os dois estão entre os 4 beneficiários do apoio concedido pelo Fundo da ONU para vítimas de tortura, mas são apenas uma pequena fração do número de vítimas de ataques no país. A Tanzânia registrou 139 ataques entre 2000 e 2013. Há uma necessidade urgente de proteger as pessoas com albinismo e reforçar medidas de responsabilização e punição dos responsáveis pelos ataques. Apesar de tudo, Mugulo continua otimista e com muitos sonhos para o seu futuro.